meu pão. Nação de um índio que recebeu o nome de Catubaia. Este índio cresceu e percebeu que seu povo estava sendo massacrado. Quando ele fez 18 anos, ele falou: meu nome é Catubaia. Catubaia significa guerreiro. Eu vou honrar meu nome. Catubaia viu que na floresta os caçadores e madeireiros estavam derrubando a mata. Aí ele falou: eu vou usar a sabedoria. E qual sabedoria o Catubaia usou? Ele disse: eu vou usar os sons dos animais, que os caçadores e madeireiros vão querer capturá-los. Os madeireiros começaram a seguir aqueles cantos. Catubaia correu para um canto da floresta e fez um som de macaco. O madeireiro disse: tem macaco por aqui, porém não encontraram nada. Eles andavam para lá e para cá, e sem perceber, estavam caminhando em círculos. E o Catubaia venceu. Nesta meta, ele venceu. Algum tempo depois, Catubaia descobriu que os pescadores estavam acabando com os peixes do mar. Catubaia então criou uma forma de fazer com que os pescadores não mais fizessem isso. E mais uma vez ele usou a sabedoria. Ele fez vários furos no barco e preencheu com lama. No outro dia, os pescadores pescaram muitos peixes. Oba, hoje estamos com sorte. Aí quando eles estavam comemorando, a lama começou a dissolver. Os barcos afundaram e os pescadores perderam toda a sua embarcação. Eles voltaram nadando para a praia. Quando eles chegaram na beira da praia, eles viram um velho índio entrando para a floresta. Dali, imaginaram que tudo aquilo que aconteceu era devido àquele velho índio. Eles correram muito e pegaram o velho índio. Bateram tanto que o velho índio ficou irreconhecível. Passando alguns dias, Catubaia, refugiado na floresta, foi tomado pela mãe da natureza. Nós nunca vimos o Catubaia, mas sabemos que ele é um velho índio com corpo coberto de tupizai e um cocá, que protege a natureza e todos os índios. Thank you.
natureza proteja os índios, nossos irmãos.